Não há mais. Acabou. Olha, acabou. Corpo, chegaste na hora certa. Os camarões estão a chegar. Camarões da costa, sabes o que é? Camarões da costa? Sim, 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 camarões. Não gostas, pois não? Eu gosto, é camarões. Oh, sim, sim. Já não há. Já não há mais. Ah, ok. Olha, pronto. Infelizmente, há aí uns cabelos.